meus amigos, mais uma matéria pra vocês aqui pelo canal JR Sertão Cultura. Já agradecendo a todos e todas pelo carinho, pela sua audiência. Vem com a gente aqui todos os dias. Pessoal, tive afastado aí 8 dias, 6 dias por aí assim, sem colocar matéria aqui. Tava um pouquinho com problema de saúde, mas graças a Deus tudo recuperado e vamos pra cima agora com nossas matérias sobre cotação de preço animais e mais informações pra vocês com um novo projeto aqui também mostrando os animais que estão disponíveis à venda pelo nosso canal JR Sertão Cultura. Você que tem animal pra vender, você que quer comprar, o lugar de procurar é aqui. Agora você vai assistir o vídeo aqui e vai direto pra central de compra e venda de animais, que é a central do Caprino e Ouvindo. Onde é que eu vou para essa central, Rodrigo? Você vem aqui nos comentários, tá aí o link, aí você já entra no grupo, tá bom? Entra lá no grupo de WhatsApp, lá você vai encontrar o gerente comercial, que é o Júnior, e lá você vai conversar com o Júnior e vai fazer seu negócio. Lembrando que lá no grupo de WhatsApp não tem como você ficar interagindo, é só simplesmente para você ver as fotografias, enfim, para você ver os animais. Aí você vai conversar com o Júnior e vai fazer negócio escolhendo seu animal, tá bom? Sem mais nenhuma demora, vamos ver aqui. Rodrigo, como é que eu faço para adquirir um borreguinho desse aqui? Você adquire aqui através do canal, ó. Tá aqui, ó. Borreguinho da raça Dorp, que coisa linda, olha o bichinho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, olha o bichinho aqui como tá bonitinho. Esse bem aqui, olha, esse aqui, deixa eu falar logo desse aqui pra vocês, olha. Esse aqui é um borrego da raça Berganês, olha. Você quer adquirir raça Berganês, esse aqui tá à venda, olha, tá vendo? Ele é um borrego que não tem primeira muda, certo? É um borrego, é zero bala, tá bom? Ele tá um pouquinho, dá pra ver aí que ele não tá bem gordinho porque ele tava... numa roça onde não tinha pastagem. Capão, né, aqui nós chamamos capão, na mata virgem, ou seja, ele tava numa mata dessa que eu tô lhe mostrando aqui, ó. Beleza? Mas agora ele tá se alimentando legal aí, dá um baita de um reprodutor legal. É da raça Berganês, como eu já falei pra vocês. Se você quiser adquirir um borrego desse aqui, você pode nos procurar, ou seja, procura aí na central e você vai conversar com o Júnior, beleza? Forte abraço e vamos mudar pra aqui agora. Olha aqui, outro bichinho desse aqui. O que é que eu faço, Rodrigo, para adquirir uma coisinha bonita dessa daqui? Olha, olha o bichinho aqui, ó. É aqui mesmo com a gente, rapaz. Tu tá esperando o quê? Olha aqui, ó. A marranzinha aqui, ó. Tudo novinha. Essa marran aqui, ó. Deixa eu mostrar para você aqui, ó. Essa que tá com a cabeçada vermelha aqui, ó. Coisa de primeira qualidade. Olha, se você quiser adquirir uma marran de ovelha dessa daqui, você vai pegar num preço bom, uma coisa boa. E lembrando de dizer pra você que aquela não é pura Berganês, mas o pai é Berganês. Ó como ficou essa marran aqui. Você sabe que essa marran só tem 3 meses? Olha, 3 meses só. Olha, 3 meses essa marran tem. Preste bem atenção, coisa boa. Coisa boa. Olha a outra aqui, ó. 3 meses. Essa daqui também, ó. Tá tudo disponível à venda. Nos procure, tá bom? Entre em contato e faça seu negócio. Olha os bichinhos bonitinhos aqui, ó. Uns carneirinhos desse daqui, ou seja, uns borreguinhos desse aqui, ó. Tudo novinho, tudo ajeitadinho do jeito, tudo ajeitadinho do jeito de você fazer o seu plantel, tá bom? E eu vou mostrando pra vocês aqui, quero pedir desculpa alguma falha aqui no vídeo, porque aqui é tudo improvisado, meu filho. Aqui é na roça mesmo, é de todo jeito, mas é do jeito que o povo quer ver, né? Aqui é original, é puro. Tá vendo o bichinho se alimentando aí? Então você não perca tempo. Entre em contato no grupo, certo? Central do Caprino e do Ovino e adquira já o seu animal, beleza? Lembrando de dizer para vocês que o Bartolomeu foi vendido para a cidade de Petrolina, Pernambuco. A gente colocou na rifa aí o rapaz, quero até agradecer o menino, quem foi o meu rapaz lá? Marcos Vinícius, que comprou esse borrego bem aqui, ó. Mas eu quero falar do Bartolomeu. Ou seja, o Bartolomeu, um rapaz do Piauí, esqueci o nome dele agora. Ele ganhou o Bartolomeu na rifa e preferiu ficar com 50% do valor do Bartolomeu. Mas outro amigo de Petrolina já entrou em contato, o Reinaldo já entrou em contato com a gente e já comprou o Bartolomeu. Depois a gente faz um vídeo aí mostrando a despedida do Bartolomeu quando ele vir buscar, tá bom? Mas enquanto isso, vamos continuar aqui. Esse borrego bem aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse borrego bonito aqui é original, né? Olha, é um borrego bacana aí. Esse borrego é Berganês e foi vendido para Marcos Vinícius, lá de Santa Cruz de Capibari. Deixa eu mostrar ele direitinho aqui. É um borrego muito bacana. Esse borrego tem 3 meses e é original, puro, né? Puro do Berganês. Ou seja, é um Berganês puro, tá aí, ó. Dá pra vocês ver? Aqui ninguém engana ninguém não, meu irmão. Por isso que é bom, porque a gente trabalha com seriedade, respeito aos seguidores, aos amigos e aos clientes. Então você vê aqui o moio, ó. Esse moio aqui
É, esse aqui já foi vendido, como eu tô falando pra vocês. Aí tem essas duas marrãs aqui que praticamente, como é que diz assim, são berganês, porque a metade do sangue é berganês, o pai é berganês. E o pai delas é original lá do RBC, Rebanho Barra das Caraíbas. É, o pai delas veio lá do rebanho do Eduardo. Aproveitando e mandar um abraço pra meu amigo Eduardo, grande figura. Forte abraço para você, Eduardo, e sua família. Vem com a gente aqui. Então não perca tempo. Se você quiser adquirir o seu animal, o lugar é aqui. Quero dizer para vocês que esse é um primeiro vídeo, um vídeo curto, pequeno, sem muito produto para mostrar. Mas o mais importante é que a partir de hoje você vai acompanhar esse projeto do JR Sertão Cultura e você vai adquirir seu animal sem nenhuma dificuldade. Se você quiser comprar um reprodutor, ou uma criação fêmea para você fazer aí um plantel de primeira qualidade, o lugar é aqui no JR Sertão Cultura. Então não perca tempo, vem com a gente. Muito obrigado. Se você gostou dessa conversa, desse assunto, dessa história, já deixa teu like aí e já compartilha com outras pessoas, tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Já agradecendo a todos pelo carinho, pela força aí. Obrigado por vocês terem esperado por mim aqui. E um forte abraço e até a próxima matéria aqui no nosso canal JR Sertão Cultura. Vem aí cotação de preço de animais na feira amanhã, se Deus quiser.